com a licença dos mais velhos, com a bênção de Pai Oxalá, com a força dos pretos velhos. Meu filho, minha filha, chega mais perto do velho, senta um pouquinho, respira devagar. Porque essa reza de hoje é pra Suncê que tá cansado, que tá tentando ser forte faz tanto tempo, que já nem lembra como é descansar. Pai Oxalá, olha agora por esse fio, olha agora por essa fia que acorda cedo, que luta, que ajuda todo mundo, que segura a casa, que segura a família, que segura o trabalho, que segura as lágrimas, mas que por dentro tá cansando. Meu pai, tem gente ouvindo essa oração agora que não aguenta mais carregar tanto peso, mas continua carregando, porque acha que não pode parar, porque acha que não pode falhar, porque acha que tem que dar conta de tudo, mas ninguém nasceu para carregar o mundo sozinho. Ninguém nasceu para viver com o coração apertado todos os dias. Ninguém nasceu para ser forte o tempo inteiro. Por isso eu peço, toca agora nesse coração cansado, toca nessa alma que já tá lutando há tempo demais. Tira do peito dessa pessoa a obrigação de ser forte o tempo todo, porque até a árvore mais forte do mato precisa descansar suas raízes. Até o rio mais caudaloso tem trecho de águas calmas. Até o sol se recolhe no fim do dia, e esse fio também precisa descansar. Essa fia também precisa respirar. Pai Oxalá, vai limpando agora toda a cobrança excessiva, todo o peso emocional, toda a responsabilidade que não pertence a essa alma, toda a culpa por não conseguir salvar todo mundo, toda a culpa por não conseguir agradar todo mundo, toda a culpa por não conseguir resolver tudo. Porque tem coisa, meu pai, que não depende desse fio. Tem batalha que não é dele, tem dor que não é dele, tem fardo que não é dele, e mesmo assim ele carregou, mesmo assim ela carregou. Por amor, por medo, por costume. Mas hoje o velho pede, ajuda esse coração a soltar, ajuda essa alma a descansar, ajuda esse fio a entender que ele também merece cuidado, também merece colo, também merece paz. Saravá os pretos velhos, velhos de cura, velhos de acolhimento, velhos que conhecem a dor da alma humana. Sentem agora ao lado desse fio, dessa fia, como quem senta num banco de madeira no fim da tarde, sem julgamento, sem cobrança, sem exigência, só presença, só amor, só paz. Meu filho, minha filha, escuta o velho agora. Você não precisa provar nada pra ninguém, você não precisa salvar todo mundo, você não precisa carregar tudo sozinho.
Você não precisa ser forte o tempo todo, não. E tá tudo bem descansar. Tá tudo bem pedir ajuda. Tá tudo bem chorar. Tá tudo bem parar um pouquinho. Porque descansar não é desistir. Descansar também é sabedoria. E o velho sabe. Tem muita gente forte demais, mas cansada demais também. Por isso eu peço, Pai Oxalá, coloca agora um pouco de paz onde tinha ansiedade. Coloca um pouco de silêncio onde tinha barulho. Coloca um pouco de esperança onde tinha cansaço. Coloca um pouco de luz onde tinha escuridão. E que essa pessoa consiga dormir melhor, respirar melhor, viver mais leve e lembrar todos os dias que ela não está sozinha. Porque os mais velhos caminham junto. Porque a espiritualidade enxerga sua luta. Porque Deus conhece seu coração. E porque até quem cuida de todo mundo também merece ser cuidado. Recebe agora a bênção dos pretos velhos. Recebe agora a calma. Recebe agora o descanso. Recebe agora o descanso. Recebe agora a paz. Entrega ao alto tudo aquilo que já não consegue carregar. Porque o que é pesado demais para seus ombros nunca foi pesado demais para Deus. Saravá, Pai Oxalá. Saravá os pretos velhos. Saravá as almas benditas. Que a paz visite essa casa. Que a paz visite esse coração. E que amanhã você acorde um pouco mais leve, um pouco mais forte e muito mais amado do que imagina. Assim seja. Adorei as almas. Adorei as almas. Adorei as almas. Adorei as almas.